Elvis Presley, que estás no céu. Muito escutado seja Bill Haley. Venha a nós o Chuck Berry. Seja feito barulho à vontade. Assim como Hendrix, Sex Pistols e Rolling Stones. Rock and roll que a cada dia nos melhora. Escutai sempre Clapton e Neil Young. Assim como Pink Floyd e David Bowie. E não deixeis cair o volume do som 102,1 de estação. Mas livrai-nos do pagode e do axé. Amém. Fanáticos, univos. Só o rock and roll salva.